Aí. Pode sim. Ô, Jeová! Vai. Tu vai ver se não vai estar. Ô, presbítero, é assim? Vai, pastor. É assim? Parecia que você longe da brasa, pastor. Pode encostar não, pastor. Mas não tô encostando não, presbítero. Tá sujando o milho da senhora tudo? O primeiro menino, tu Mas eu não tô encostando. o primeiro menino assou o milho aí quando ele saiu comendo. Você carvou. Da coisa de ar. Eita, Ele Jeová! falou, é assim, pastor? Eu falei, é assim que queima. Ó, Milho torrado. vai.